Olá, meus amigos do canal do Cícero e da Madalena. Sempre que eu tenho uma oportunidade, eu gosto de mostrar para vocês algumas coisas que com o tempo eu vou descobrindo e assim eu vou procurando ajudar vocês a economizar um dinheirinho. Essa minha caixa de descarga da Deca, que vocês estão vendo aqui no meu banheiro, ela começou a vazar. Eu percebi a princípio um fiozinho d'água descendo no vaso, minha esposa também percebeu, e eu pensei que era apenas uma regulagem. Acabou que não era apenas uma regulagem, e eu vou mostrar para vocês o seguinte. Tirei a tampa para que vocês pudessem olhar ali. Nós temos aqui dentro dessa caixa acoplada a torre de saída de água, que está à minha direita, e a torre de entrada de água, que está à minha esquerda. A primeira coisa que eu aconselho vocês a fazerem é desligar a água. Quando você tem um registro, você usa o registro. Quando você não tem um registro aqui dentro do banheiro, como é o meu caso, vocês então desligam o registro geral, que vem da rua. Eu tenho um registro, mas ele não está aqui dentro do meu banheiro. Como ele está lá no corredor, eu fechei ele e acabou que eu precisei fazer um trabalho diferenciado para poder trabalhar melhor, ou seja, eu tirei esse chicote aqui, né, que alimenta a caixa, e eu desliguei ali embaixo. Como vocês podem ver, eu tirei lá embaixo onde ele ficava ligado e coloquei um plug fechando a água. Daí o que que eu fiz? Eu tirei a bacia onde a outra parte do chicote entra, eu tirei a bacia fora para que eu pudesse trabalhar de uma forma melhor. Lá embaixo da caixa, vocês vão observar que tem dois furos. Exatamente essa peça aqui, ó, é a peça que une a caixa acoplada no vaso. O que acontece é que para vocês tirarem isso depois de colocar, dependendo da situação, não é fácil. Mas eu descobri algo. Esse pito aqui é um pito de 20 milímetros e esse parafuso aqui é o parafuso que vai receber esse pito de 20 milímetros. Porém, ele não consegue alcançar quando ele está lá embaixo, porque ele é muito longo aqui, ó. O que que eu fiz? Eu peguei a minha maquita com um disco de cortar e cortei aqui para que eu pudesse colocar o pito aqui. Muito mais fácil para você tanto tirar como para você colocar, usando a chave correta que vai aqui. Esta é uma chave G-Dory que eu uso agora para colocar e para tirar. Então, o que que eu vou aconselhar? Quando vocês comprarem uma caixa acoplada, já cortem. Não deixe, porque ele passa aqui, ó. Quando ele passa aqui, aí não dá para você trabalhar, porque ele entra lá dentro e impede a chave de entrar lá. Vocês entenderam, né? Quando ele entra aqui, a ponta aparece aqui, ó. A ponta aparecendo aqui, vocês não conseguem colocar aqui, ó. Certo? Então já corte já. Você coloca lá na bacia, com a mão, logicamente aperta com a mão os dois lugares, vê o tanto que vocês podem cortar e já corte, entendeu? A torre de saída, ela está aparecendo aqui. Por quê? Porque aqui, uma vez que eu tiro essa porca plástica, vai entrar o chicote de água nesse local que vocês estão vendo aqui. Então, é melhor trabalhar assim,
com a caixa cortada fora. Uma vez que eu tirei essa porca, então eu vou tirar agora a torre de entrada de água. Aqui está a torre de entrada de água. Agora vocês vão desmontar essa torre, prestando bastante atenção em como que ela é originalmente, soltando esse parafuso de regulagem. Vocês vão liberar essa peça aqui. Essa peça é a peça que regula a quantidade de água que entra lá dentro. Então liberou essa peça. Vocês vão desencaixar aqui em cima. Guardar a peça no lugar. Soltar essa proteção que impede que a água saia para fora da caixa acoplada na hora que está enchendo. Ela é travada, vocês vão destravar ela aqui. Tirou. Aí vocês vão agora tirar. Esse aqui é o controlador de água, de entrada de água. Vocês vão puxar ele para frente aqui, no sentido... Aqui, deixa eu tirar esse aqui já. Vocês vão puxar aqui agora. Pronto, tirou aqui, ó. A água, ela é controlada por esse furinho aqui, tá vendo? Esse furinho aqui, ó. Essa peça branca aqui que vocês estão vendo aqui, ó. É a que tampa aqui quando você... Deixa eu voltar aqui. Conforme você regula que sobe, é ela que fecha. A função dela é essa aqui, ó. Ó, fechar. Tá vendo? Ó. Deixa eu acabar de desmontar aqui. Isso aqui é apenas encaixado, tá, gente? Bom, aqui é a entrada de água. Aqui tem uma pecinha que eu tirei para vocês verem. Eu já vou mostrar. Essa pecinha aqui preta. Ela está aqui dentro. Ela tem dois pequenos orifícios aqui. E ela vai aqui dentro, nesse sentido. Ó. Vocês tiram ela também. Tirou. Vocês vão estar com a torre desse jeito aqui. Aí vocês vão soltar esse anel aqui de vedação. Presta bem atenção que esse anel, ele vai dentro da caixa acoplada. Tira esse anel. Solta essa peça para cá. E aí a torre sai para cima. Olha lá. Ó, a torre sai para cima. Torre não, desculpa. A haste que vai dentro da torre é onde entra a água. Certo? O que aconteceu que eu descobri? Aqui no alto, trincou. Trincou tanto na horizontal quanto na vertical. Eu peguei uma peça bem afiada que eu tenho aqui, que eu uso muito, que é um estilete grande, e fui abrindo na horizontal, devagar, até que a abertura, que era só um fiozinho de cabelo, se tornou uma abertura de uns 2 milímetros, tanto no sentido horizontal quanto no sentido vertical. Porque aqui tem a emenda desse cano. E quando chegou aqui em cima, ele também trincou. Por isso que a água fazia mais ou menos assim, ó. E a gente vinha, regulava, arrumava para o lado de dentro, regulava para ver se era a entrada de água. Por incrível que pareça, falei, não, tá vazando água. Foi que eu descobri. O que eu fiz? Eu comprei, não agora, porque já tinha guardado, aquele compounder que a gente usa para colocar ferro na laje. É um compounder, são duas latas amarelas. Eu peguei um pouquinho e fiz a união das duas aqui, né? Aí coloquei aqui, deixei secar. Aqui dentro, vocês vão observar que aqui dentro é onde sai a água que sobe, passa aqui naqueles furinhos para sair aqui nesse caninho aqui, ó. Que é o caninho que vai quando
aqui está jogando água o tempo todo. Esse caninho, se sobrar alguma água, ele joga lá dentro do ladrão. Então aqui está a peça e aqui estava o defeito. Pesquisando na internet, só essa torre aqui, original da Deca, mais em conta que eu encontrei foi R$ 70 sem o frete. Completamente inviável para muitas pessoas, eu tive a ideia de fazer esse vídeo, porque a torre completa de entrada de água e a torre de saída, tem lugar que estava R$ 200, R$ 210, R$ 185 o completo, né? Os dois, né? Então o reparo ia sair muito caro. Foi onde eu resolvi, aos pouquinhos, tentar descobrir. Foi que eu descobri e estou fazendo para vocês aqui esse vídeo, tá bom? Então agora eu vou montar. Uma dica que eu vou dar: quando vocês desmontarem, vocês vão observar que tem uns dizeres aqui dentro. Tá marcado aqui dentro, ó, Hidra, e tem uma numeração. Então essa parte aqui é para cima, porque vai que sem querer a pessoa acaba tirando aqui, ó. Aí se perde, não sabe se é assim que é montado, fica em dúvida. Então a dica fica que é para cima. Aí vocês vão então colocar agora aqui, ó. E não tem como errar pelo seguinte: conforme vocês vão descer aqui, tem um encaixe aqui, tem um pequeno corte aqui onde vai encaixado aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Ó, encaixou certinho, tá bom? É apenas uma dica para, se na hora aí a pessoa não estiver filmando o desmontagem, né? Então ele vai se lembrar quando ver o vídeo. Pessoal, eu gostaria de falar o seguinte para vocês: quando vocês forem montar a torre de entrada de água, olhando assim, parece que está corretamente em relação a essas entradas aqui, tá? Só que não está. Se você olhar bem, você vai ver que ali não encaixa. Aqui, ó. Ó, não encaixa, tá vendo? Ó, não encaixa. É por milímetro, mas não encaixa. Então é para ser no próximo. Muito bem, é no próximo. Aí vocês vão virar para a esquerda, tá bom? Virou para a esquerda. Ó, eu vou até mostrar mais uma vez aqui para vocês entenderem. Ó, coloca essa pecinha de borracha que, na minha opinião, é um diafragma. Aí vocês vão tentar encaixar aqui. Não entre em desespero, não. É só igual. Já foi na primeira, mas às vezes você vem tenta encaixar aqui, não dá. Olha lá, não dá. Ó, aqui também não vai dar. Ó, não deu, tá vendo? Aqui faltou. Aquela tampa do vaso aberta lá não tá nada legal, né, gente? Mas tudo bem, estamos dentro do banheiro fazendo o teste. E aqui, ó, encaixou. Ó, aí vocês viram para a esquerda, segura firme aqui no fundo, aqui, ó, e vira para a esquerda. Quer dizer que a mão direita sua vai para a direita mesmo, né? Opa, fiz uma coisa errada aqui. Deixa eu acertar o que eu fiz aqui de errado, que foi o encaixe que eu não deixei certo. Deixa eu botar o encaixe ali, ó. Aí, agora sim, tá no encaixe ali. Que essa é a estriazinha aqui, ó. Então vocês vão encaixar aqui, segurar com a mão direita vai para a direita mesmo, e a esquerda vai para a esquerda, puxando e fechando. Pronto. Tá, agora já tá certo. Achei melhor fechar a tampa, fica menos agressivo, sei lá. Essa peça aqui, vocês tomam muito cuidado com ela, porque essa borrachinha é muito sensível, tá? Ela vai aqui, ó. Vocês vão colocar. Tem dois pininhos, um para direita, um para esquerda. Vocês vão colocar aqui e vão apertar para lá, para frente. Encaixou. Agora vai vir a peça, que é um parafuso plástico que eu vou pegar. Esse parafuso plástico, ele vai encaixado aqui em cima. E ele vai agora nessa peça, que é onde vocês vão regular a entrada da água.
certo? Rosca para a esquerda para subir, para a esquerda para subir, a ponta dele apareceu aqui embaixo, e para a direita para descer. Vou descer até aqui mais ou menos. Essa peça, ela está montada aqui, e lá dentro, quando vocês forem colocar dentro da peça principal, que é o reservatório de água, vocês não se esqueçam de colocar essa mangueirinha. Essa mangueirinha, ela vem aqui, ó, nessa ponta aqui. E essa parte aqui, depois eu mostro lá onde ela vai encaixada, tá bom? Então agora vamos montar a caixa acoplada lá. Eu coloquei a caixa lá. Pode ver que a torre de entrada está um pouco torta, porque na verdade ela não foi colocada a rosca embaixo, porque falta colocar isso aqui que eu falei para vocês naquela hora. Eu já cortei o excesso para que isso aqui possa entrar e o cabo tenha como rodar, certo? Então agora eu vou colocar os parafusos lá. É uma direita e uma esquerda na bacia. Muito bem, muito bem. Agora quero dar uma dica para vocês, que é o seguinte. Na torre de entrada de água, lá na parte roscável que vai lá embaixo, onde vai o engate flexível, vocês vão dar 12 voltas com a fita veda rosca. Quando vocês forem apertar os parafusos que acopla essa caixa no vaso, como ele é plástico, tome cuidado. Aperte só o necessário. Coloque água dentro do reservatório para testar ver se tem algum vazamento. Não tendo nenhum vazamento, vocês vão lá no cabo flexível e pluga ele lá daquele lado lá. Porque o lado de cá, que está ali embaixo, vocês vão colocar antes de colocar a caixa na bacia. Então vocês vão pegar a caixa, vão colocar no chão, colocar uma toalha velha de banho, colocar a caixa em cima e com a chave de grifo, ou se vocês desejarem um alicate de pressão, vão apertar a torre lá embaixo, onde estão as 12 voltas de veda rosca, apertar bem, aí vai colocar a caixa, colocar os dois parafusos de plástico, apertá-los e colocar água na caixa até a metade, ver se não está vazando embaixo. Não estando vazando, vocês vão lá para baixo, tira o plugue que estava lá e faz igual eu fiz aqui agora, já coloca o cabo flexível, ok? Agora então eu vou abrir o registro para verificar como é que está a entrada de água. Se estiver tudo bem, eu tirei aí um lucro de uns 200 reais, se não, eu vou ter que realmente trocar a peça. Mas eu creio que vai dar tudo certo. Bom, gente, eu fui lá, abri o registro. Ali embaixo, no engate lá, ó, não está vazando. Pelo menos eu estou olhando daqui, não está vazando. Mas às vezes nos causa surpresa, né? Quando a gente menos imagina, olha lá um vazamento. Agora é o barulhinho dela enchendo. E vamos aguardar chegar ao ponto para ver como vai ficar. Eu só vou conferir agora a altura da boia. Muito bem, eu conferi a altura da boia. Aparentemente está tudo em ordem. Eu vou esperar ele chegar e vamos ver se ele desliga. Pelo barulhinho já está quase na altura da boia. Eu não deixo ela muito alto não, viu gente? Eu economizo algo que eu posso. Olha só, já está numa altura boa. Eu vou mostrar para vocês o tanto que eu gosto de colocar de água. Eu não coloco muita água. Coloco mais ou menos ali na régua em torno de 5, 6 litros de água. A régua está à direita lá, dá para vocês verem ali que tem uma réguinha à direita. Antes de chegar na torre de deságua, eu já deixo ela parar de jogar água para dentro. Esse barulhinho que está terminando agora é o barulho que fazia quando não estava arrumado. Eu vou agora colocar a tampa. Bom, agora já está ficando silencioso, isso quer dizer que já não está mais saindo água pelo lugar errado. Agora eu vou colocar a tampa. Olha o silêncio. Não era assim que fazia antes. Aproveitando que eu estou terminando meu trabalho, eu retirei esse botão aqui e ele cria um zinabre.
Esse botão você pode comprá-lo novo, é original da Deca. Só que eu tenho um amigo que tem um desmanche, uma recicladora. Se eu não encontrar ele seminovo, normalmente não se encontra. Mas se eu não encontrar, eu vou ter que comprar outro, porque fica muito feio, né? Cria esse zinabo em volta aqui, não é legal. Pois bem, gente, com um bom bril, vocês retirem essa marca que fica aqui, ó. Tá? Aqui estava também marcado, já limpei. Já que está mexendo, vamos dar um grau, né? Bom, gente, então para terminar o vídeo, eu vou dar apenas um conselho que eu faço. Eu pego uma toalha limpa, velha, mas limpa. Quando eu vou tirar aquele plug lá embaixo, então eu pego um alicate de pressão, o plug está no lugar, pego a toalha e envolvo no alicate de pressão, para quando o plug sair, a água não vir na gente, não molhar o nosso corpo, nossa roupa, e também não molhar o banheiro e fazer uma coisa muito chata aí. No caso é a minha casa, eu já estou caprichando. Se é na casa de um cliente, do tempo que eu trabalhava na construção, eu deixo o banheiro limpinho como vou deixar o meu. Eu não dei descarga ainda, mas a caixa já está na quantidade de água que eu queria. Acabou o barulho, foi resolvido o problema. Economizei aí em torno de R$200, depois vocês pesquisem. Reparo para a caixa comprada Deca original, vocês vão ver que não é barato, da marca Deca. Tem similares que é mais em conta, mas a marca Deca está de R$200 para cima. Então economizei, vocês também vão economizar. Um vai ajudando o outro e o outro vai ajudando um. Então por isso eu peço que vocês se inscrevam no canal, dê o seu joinha, compartilhe esse vídeo. Um abraço a todos vocês e Deus nos abençoe também. Ok? Não vai esquecer de ativar o sininho também, viu gente? Um abraço. Bom, meus amigos, eu me lembrei de uma coisa. Eu chamo isso aqui de dica extra. Aqui no cabo flexível, vocês podem colocar, se vocês desejarem, um pequeno registro que eu vou mostrar para vocês agora. Ele custa em torno de R$30. Coloca esse registro de meia para meia, fêmea de um lado, macho do outro. E aí, quando vocês quiserem mexer numa caixa acoplada, não precisa fazer o que eu fiz, não. Eu fiz tudo isso aí para fazer um trabalho que eu já queria fazer, bem feito. Tive que desligar o registro lá fora. Mas esse pequeno registro que eu estou falando aí ajuda para quem não tem que tirar fora o que eu tirei. Que nesse caso aí não tem como você não tirar, tem que tirar. Mas vai que é na torre de saída d'água, por exemplo, ou então é em alguma parte mais fácil, o registro que vai ser colocado aqui vai dar conta, tá bom?